Ô, seu Anésio, agora manda um recado aqui para as pessoas idoso que tá nas suas casas, que gosta de fazer suas caminhadas, viu? O que pode estar fazendo, né? Nesse confinamento agora do coronavírus. Fala para eles. Agora passa uma mensagem para todos os idosos, que eles também têm capacidade de fazer suas corridas em casa, né? Aí o senhor fala aí como que o senhor está fazendo aí em casa, né? O senhor manda uma mensagem para os idosos aí, para eles continuar fazendo em casa as corridas, né? Como o senhor está fazendo? Eu só vou mandar uma mensagem para fazer corrida em casa. Que nem eu sou acostumado a correr na rua, mas estou correndo em casa. Mesmo assim o senhor não está ficando sem fazer os exercícios, né? Exercício. Continua fazendo, correndo em casa, né? Se protegendo com a máscara. Depois está se protegendo, depois de uma corrida dessa, todo suado, ó. Tá vendo? Agora, fazendo exercício, depois toma um belo de um banho. E agora você como fazer aqui, fazer uma flexão aqui. Aí, ó. Gente, mesmo assim, ó, tá vendo? Ele tá fazendo em casa, não deixou de não fazer os exercícios. E agora fazer uma flexão aqui. Mesmo em casa ele tá fazendo. Olha. Tá vendo? E o Saddam fazendo também, gente. Olha, que coisa mais linda. O Saddam fazendo também, ó. Ó. Ó, que coisa mais linda. O cachorro também faz junto com ele, ó. Que lindo os dois, ó. Então não é só na rua, gente, que faz exercício, não. Tem que fazer em casa também. Manda um tchau aí, seu Anésio, pra todos os idosos. Aí, palma!